Here it comes! Boom Shakalaka! Mais um vídeo começando no Boom Shakalaka, e a ideia do vídeo de hoje eu tive depois do que aconteceu com o Stephen Curry no início dos playoffs dessa temporada. O Stephen Curry estava machucado, não jogou os últimos 12 jogos da temporada regular, e com o início dos playoffs ele foi voltando gradativamente ao time, começando os jogos do banco de reservas. A série contra o Denver Nuggets durou 5 jogos e Curry começou no banco de reservas os primeiros 4 jogos. Nesses 4 jogos, marcou respectivamente 16, 34, 27 e 33 pontos. E aí eu me perguntei qual seria a maior pontuação de um bancário em um jogo da NBA? Seria de uma estrela que começou no banco um jogo específico por acaso? Ou seria de um sexto homem clássico? E aí eu fui para a minha pesquisa. Esse jogo do Stephen Curry de 34 pontos, o melhor dos 4 que ele veio do banco de reservas, é apenas o 15º melhor nos playoffs. Incluindo os jogos de temporada regular, ele não aparecia nem na primeira página da pesquisa. O curioso é que nos playoffs de 2016, quando ele era o MVP unânime da NBA, Stephen Curry começou um jogo na reserva contra os Blazers, também após voltar de uma lesão. Ele marcou 40 pontos, que é a segunda melhor marca em playoffs. Ironicamente, foi a melhor pontuação dele naquele ano nos playoffs. Dito isso, aí vai um top 10 do ranking de jogadores que mais pontuaram em um jogo vindo do banco de reservas, começando com a 10ª colocação, onde temos um empate sextuplo. Fred Brown pelos Sonics em 76, Ricky Pierce pelos Bucks em 89, Kevin Martin pelos Kings em 2009, J.R. Smith pelos Nuggets também em 2009, Lou Williams pelos Clippers em 2019 e Jordan Clarkson pelo Jazz há pouco menos de 2 meses, todos conseguiram 45 pontos vindo do banco de reservas e dividem o 10º posto no ranking. O Fred Brown, que apareceu aqui clássico, sexto homem do Seattle Supersonics nos anos 70 e 80, conseguiu esses 45 pontos em um jogo de playoffs. É a única marca melhor que os 40 pontos em playoffs do Stephen Curry que eu citei antes. Vamos então agora para um empate triplo na 7ª colocação do ranking. Duas ocasiões foram com o mesmo jogador na mesma temporada, Cassie Russell, do Golden State Warriors. No início da temporada 73-74, em uma vitória em cima do Buffalo Braves, hoje Los Angeles Clippers, o ala marcou 46 pontos vindo do banco de reservas em 37 minutos em quadra. E perto do fim dessa mesma temporada, em março de 74, ele conseguiu mais uma vez 46 pontos vindo do banco em 40 minutos em quadra, agora em uma derrota para o Phoenix Suns. O terceiro jogador a conseguir 46 pontos vindo do banco foi Andrew Toney. Ele foi um dos principais sexto homens da liga na temporada 81-82, porém o prêmio só foi inventado na temporada seguinte. Em seu melhor jogo, foram 46 pontos em apenas 35 minutos em uma vitória em cima do Showtime Lakers. Agora vamos para um empate entre dois na 5ª colocação. O que que um desses jogadores está fazendo nesse vídeo? Não me perguntem. Larry Bird é um dos jogadores que marcou 47 pontos vindo do banco. Foi na temporada 84-85, ano do segundo de seus 3 prêmios de MVP seguidos. A circunstância? Alguns titulares foram poupados nos últimos jogos daquela temporada regular, jogando uma minutagem reduzida vindo do banco. Robert Parrish, por exemplo, também veio no banco nesse jogo dos 47 pontos. O outro com 47 pontos é Darius Miles, pelo Portland Trail Blazers. No penúltimo jogo, na temporada 2004-2005, quando os reservas estavam jogando um pouquinho mais, Miles ficou 40 minutos e meio em quadra e marcou 47 pontos, a melhor marca da sua carreira de longe. Dividindo a 3ª colocação, 2 jogadores. Primeiro, Mike Dunleavy, ele mesmo, o técnico, quando era jogador. Foram 48 pontos em 34 minutos em uma vitória dos Rockets em cima dos Nuggets no início da temporada 80-81. O outro com 48 pontos é Mike Woodson, mais uma vez, ele mesmo, o técnico. Foram apenas 32 minutos em quadra na vitória dos Kings em cima dos Rockets. Chama a atenção o aproveitamento dele, 22 de 24 nos arremessos, incríveis 91,7%. Se não tivesse errado 3 lances livres, aliás, poderia ter ultrapassado os 50 pontos. Bom, o segundo colocado que eu vou anunciar agora, ele era o líder nessa estatística até bem pouco tempo atrás, e ele também era o único bancário com 50 pontos em um jogo. Sabem dizer quem é?
Nick Anderson, do Orlando Magic. Na temporada 92-93, ele começou 76 dos 79 jogos que entrou em quadra como titular. Contudo, foi em um desses três jogos vindo do banco que ele bateu aquele que seria o recorde de pontos em sua carreira, 50, chutando 17 de 25 nos arremessos de quadra, além de 4 bolas de 3 pontos e perfeito 12 de 12 nos lances livres. E o grande campeão é o veteraníssimo Jamal Crawford, que na última partida da temporada 2018-19, aos 39 anos de idade, marcou 51 pontos em 38 minutos na derrota do Suns para o Dallas Mavericks. Essa era meio que uma homenagem a ele, visto que esse jogo, teoricamente, seria o último jogo de sua carreira, então toda a bola era na mão do Jay Crossover. Eu disse teoricamente porque na temporada seguinte, o Brooklyn Nets chamou Jamal Crawford para integrar o time na volta da temporada na bolha, e aí ele jogou mais uma partida na carreira, e então o jogo de 51 pontos virou o penúltimo jogo da carreira dele. E aí, será que alguém bate esse recorde do Jamal Crawford, 51 pontos em um jogo vindo do banco? Eu acho que não, porque teria que ser uma situação bem específica, né? Tão específica quanto foi a dele. Aliás, vale dizer que a NBA só começou a documentar quem era titular e quem era reserva em cada jogo na temporada 70-71, ou seja, talvez antes disso alguém tenha conseguido uma pontuação maior que 51, jamais saberemos. Eu cheguei a dar uma pesquisada no John Havlicek, que era o clássico sexto homem daquele forte time do Boston Celtics, principalmente na segunda metade dos anos 60, mas eu vi que nesse período a maior pontuação dele foi 43, e eu nem sei se nesse jogo ele veio do banco de reservas ou não. Valeu então, muito obrigado a quem acompanhou a mais esse vídeo no Buncha Calaca. Quem não é inscrito aqui no canal, dá essa força, aperta o botão de se inscrever, dá o like nesse vídeo também, compartilhe o canal com os amigos. Vamos fazer o canal aqui crescer cada vez mais. Na tela vocês já veem outras opções de vídeo para vocês assistirem. Um grande abraço a todos e até a semana que vem aqui no Buncha Calaca.